Simplifica. Vai de Golden. 2 anos de evolução. Há mais de um século, a Golden Harvest começou a sua jornada, sempre focada em inovação e na parceria com os produtores. Em 2022, a Golden Harvest chegou ao Brasil, trazendo toda a sua tradição e tecnologia para revolucionar a agricultura nacional. Nosso compromisso é simplificar a vida do produtor, é entender as suas dificuldades e celebrar as conquistas, é estar lado a lado, oferecendo soluções personalizadas e assertivas. Evolução é a nossa essência. Investimos continuamente em tecnologia de ponta e inovação para garantir o máximo de produtividade e sustentabilidade em todas as lavouras do Brasil. Os resultados que alcançamos nos 2 últimos anos são impressionantes. A produtividade aumentou significativamente. Com um portfólio robusto e consistente, nossas cultivares são desenvolvidas para atender às diferentes necessidades do campo, garantindo alta performance e resistência aos principais desafios. Nossos sucesso também é impulsionado por uma rede de multiplicadores dedicados, que são referência em qualidade e cobertura abrangente de nossas sementes em todo o Brasil. Olhamos para o futuro com otimismo e dedicação, sempre buscando novas formas de inovar e simplificar a vida do produtor. Obrigado por fazer parte dessa jornada de sucesso. Juntos, continuamos evoluindo. Simplifica. Vai de Golden.